Todo o resto é horrível. Eu acho que o autor morreu. Eu fui isolado da exosfera, Pia, que merda. Pia, é que em vez de... Eu não sei porquê, Pia, em vez de tá apertando o... o A, eu tô apertando o X, Pia, eu sou burro. É cachista, né? Não tem jeito. Oh. Mas o Duna é aparentemente o filho do autor. Ah, não! Vai tomar no cu, cara. Segunda fase. O cara vai dar game over. É. Sim.